aqui na Federação, está na mesa, reunião, almoço, uma palestra do Antônio da Luz, economista, Igor Moraes também, economista. Estamos com o doutor Paulo Mazzaro. Doutor Paulo, podemos dizer que uma palestra de dois grandes talentos, dois grandes potenciais da economia, nos deixando aqui com vários pontos de interrogação e pensando, será que esse Brasil tem volta? Eu conversei agora com a presidente Simone e disse para ela o seguinte, que esse tipo de trabalho, de palestra, tanto do Antônio quanto do Igor, deve ser repetido no mínimo a cada 30, 40 dias. Escolher assuntos específicos, por exemplo, Banco Central, estatais brasileiras, e trabalhar isso um pouco com mais profundidade. Hoje a gente teve um pitaco daquilo que nós estamos sofrendo. E eu vim primeiro para assisti-los e, em segundo lugar, para entender o que, que o Brasil e o que, que o Rio Grande do Sul, em termos de economia, pode contribuir com isso. E fiquei surpreendido com o conhecimento e com a profundidade das palestras. Mas tem uma coisa mais importante. Fotografia dramática hoje. Uma coisa mais importante. A gente sai daqui num misto, né, de decepção, porque as coisas vão demorar para acontecer, mas uma pequena expectativa positiva de que nós podemos mudar esse país. Eu fiquei muito entusiasmado, acho que, claro, vai demorar, mas eu acho que nós estamos no caminho certo. Estamos hoje aqui na Federação, está na mesa, tive uma palestra, dois grandes talentos, que é o Antônio da Luz e também o Igor Moraes. Igor, mais uma vez, parabenizar aí a brilhante explanação, uma radiografia extremamente dramática, indigesta da nossa economia. E eu te faço uma pergunta aqui, em nome dos gaúchos. Tem jeito esse país? Bom, primeiro, bom te ver, faz tempo que nós não nos falamos. Sim, o país tem jeito. A questão toda é que nós estamos num momento em que precisa ser feito muitas correções e elas não são, os problemas que nós criamos, eles não são problemas recentes, são problemas de muito tempo. Mas sim, ele tem jeito, só é uma questão de ordenar as prioridades de reformas e ajustes. Eu comentei que a reforma tributária, ela não deveria entrar nessa discussão nesse momento, exatamente porque, como cidadão, e olhando os dados do governo, fazer uma reforma tributária em um cenário que falta dinheiro para o governo, ele vai querer aumentar tributos, eu não quero. Então eu prefiro fazer reforma do Estado, uma reforma administrativa, prefiro fazer uma reforma da Previdência, eu prefiro fazer uma reforma no qual pega as empresas estatais e venda ou faça o saneamento delas e depois venda, para depois, quando tiver sobrando dinheiro no governo federal, vamos discutir a reforma tributária para reduzir tributo. Esse é o momento. Mas esse país tem jeito. A notícia ruim é que a gente vai ter muito trabalho para corrigir ele. Nós temos assim, ó, política e economia andam junto, andam numa, elas quase que permeiam uma com a outra e formando quase que uma linha de intersecção. Nós temos que, esse país para melhorar precisaria como se fosse trocar um pneu com o carro andando. Precisa reformas administrativas, estruturais, precisa uma reforma política, porque os políticos estão aqui, nós não vamos chegar a lugar algum, e também da educação, porque sem educação as duas reformas, política e econômicas, vão ser como maquiagem. Vamos fazer o seguinte, nós temos que trocar dois pneus com o carro andando, não é só um. Tu tá certo, a gente comentou algumas das reformas, mas existe um problema educacional que tem que ser enfrentado de perto. A questão da comparação entre o que o brasileiro investe em universidade e o que investe em escola básica. Eu passei 2 anos nos Estados Unidos e presenciei isso. Escola pública gratuita e de muita qualidade. E o americano, ele... acesso ao conhecimento. Então, se tu perguntar para mim, numa reforma educacional, o que eu priorizaria? Primeiro, muito dinheiro e qualidade para a escola pública, para todos, para que eu não precise matricular minha filha na escola privada, ela matricule na escola pública e ela tenha uma educação como uma pessoa de qualquer faixa de renda. E daqui a 15, 16 anos, essa pessoa vai ter condições de sair da pobreza, se ela tiver uma escola pública boa. Se sobrar dinheiro, aí a gente joga dinheiro público para a universidade. Isso é apenas uma das reformas. Quando fala da trabalhista, por exemplo, nós apresentamos um monte de leis, passamos um monte de leis, e aí os juízes dizem que não vão cumprir. Então, nós temos que acabar de vez com a insegurança jurídica no Brasil, precisamos resolver isso. E por último, pensa, não digo nem em reforma, mas numa visão do brasileiro sobre esse discurso ultrapassado de que o petróleo é nosso. Nós temos US$ 1 trilhão em reserva, mas ele está lá embaixo da terra. Se a gente não tirar ele, ele não vira nada. E muitas vezes o petróleo pode ser nosso, mas a Petrobras é deles, né? Parabéns aí mais uma vez aí. E
quadro dramático hoje que vocês apresentaram aqui, mas é um quadro real. Muito obrigado, Igor. Eu que te agradeço e nos falamos na próxima, se provavelmente já com alguma reforma aprovada e pelo menos uma sinalização de expectativa melhor para todos nós. Né? Estamos hoje aqui no Tá na Mesa da Federação e dois grandes talentos da economia, o Igor Moraes e o Antônio da Luz. Antônio, que é economista da Farsul. Antônio, vocês dois apresentaram aí uma radiografia, um quadro dramático da situação do cenário político, econômico aqui. Esse país tem volta? Tem sim. Mas não fazendo as coisas que a gente vem fazendo. Nós precisamos mudar. Mesmo. Se a gente quer chegar em resultados diferentes, a gente não pode ficar fazendo as mesmas coisas. E olha que esse quadro dramático, né, que nós mostramos, são duas pessoas que estão empregadas, né? Quem sabe se a gente tivesse trazido um desempregado aqui para contar, não o lado econômico, não as análises, não as conjunturas, mas ele dizer como ele tem vivido os últimos meses, como tem sido, exato, como tem sido a relação dele com a família, quais são os dramas que eles têm vivido, todos os membros dessa família. Talvez esse empregado, ou quem sabe um empresário, que por conta dessa crise econômica teve que fechar as portas da sua empresa, fechou ela absolutamente endividado, devendo para fornecedores, devendo impostos. E sabe, se a gente trouxesse pessoas com essas características aqui, o drama seria bem maior que a gente mostrou. Então a gente precisa fazer mudanças. A gente precisa fazer mudanças. Se fala muito em desigualdade social. Quem mais gera desigualdade social é o governo. Quando paga salários extremamente mais altos no setor público do que no setor privado. E ainda tem garantias como, por exemplo, estabilidade do setor público. Não pode demitir. Ou seja, a gente criou grupos de poder que simplesmente se descolaram da realidade do Brasil. E se fosse só este o problema... Na Idade Média seria feudos. Seria, certamente. Se o problema fosse só esse, ainda talvez teria administração. O problema é que começou a se criar um Estado de um tamanho e de um regramento que simplesmente sufoca o país. Nós temos sim que fazer reforma da Previdência, porque não é mais possível eu, Antônio, me aposentar com um salário teto da Previdência, que é R$ 5.800, e enquanto tem pessoas que ganham 30 mil por mês ao longo toda a vida, e quando se aposentar vão levar o integral, por que eles podem e eu não posso? Isso não é justo. E vai faltar dinheiro para educação, para saúde, segurança e transporte. Antônio, eu gostaria de fazer uma pergunta. Vocês fizeram um viés, uma radiografia econômica, mas também tem, paralelamente com isso, tem a radiografia política. Porque com esses políticos que nós estamos aí, nós não vamos chegar a lugar algum, em lugar nenhum do mundo. E também tem um aspecto que também vocês abordaram, en passant, da educação. Porque se melhorar a economia, é uma maquiagem. Se melhorar a economia e a política, são duas maquiagens. Mas se não melhorar a educação, que é a grande ferramenta de transformação, e isso aí precisa grandes investimentos e também inteligência. Eu acho que os políticos, eles não são nem melhores nem piores do que nós somos em média na sociedade. Então, por isso que... É um reflexo. É um reflexo. Por isso que eventos como esse são importantes, porque eles nos permitem conversar com a sociedade, mesmo que uma parte dela, a sociedade empresarial, assuntos como esse, para que a gente possa saber o que a gente quer, porque político não age, político reage à pressão que ele sofre e aos interesses. Como é uma boa analogia. Então a gente precisa saber o que a gente quer. E eu acho que isso é algo que tanto eu quanto o Igor tentamos trazer. Uma agenda, o que a gente precisa, o que a gente quer. Paralelamente a isso, dentre essas coisas, existe a questão da educação, que é uma das questões importantes, que a gente faz muito mal. Educação, quando a gente vê o que a gente gasta com educação, a gente gasta bem em educação, só que gasta bem em termos quantitativos, mas a gente gasta mal em termos qualitativos. A gente está discutindo se... Básica. Sem dúvida, que é a mais importante. Porque tu pega hoje um universitário, ele não sabe ler, não sabe escrever, não sabe pensar, ele não sabe raciocinar, ele não sabe, ele não tem poder de síntese. Mas ele sabe bastante sobre o partido, sobre tendências ideológicas e não sei o quê. Nós estamos usando a escola para discutir política, que é um erro,
E para a escola resolver os problemas, quem deveria resolver são as famílias. Ou seja, eu não tenho que aprender a dar bom dia, boa tarde, boa noite, respeitar, não colar, saber que cola é uma desonestidade. Tão grande, mas em proporção diferente, claro, a um corrupto. O corrupto ele não chega a ser corrupto sozinho, do nada. Ele trilha isso e começa assim. Só que isso não é o professor que tem que dizer. Ele começa nessa pedagogia. Lógico, não é o professor que tem que dizer, não é a escola, é em casa. Enquanto isso, a gente perde tempo na escola ensinando o que as famílias deveriam ensinar, a gente não ensina matemática. E, aí, e isso faz, se quem não entende matemática não entende lógica, e quem não entende lógica está perdido no mundo, a gente não estuda português, aí a gente vê as pessoas escrevendo malíssimo, e quem não conhece bem sua língua não consegue organizar o seu raciocínio, não sabe nem o que quer, a gente não aprende inglês, que é a língua do mundo, a gente não aprende história, não aprende geografia, enfim, nós precisamos mudar muito, mas não é orçamentariamente, é metodologicamente, questões como, por exemplo, a educação. Obrigado, doutor. Nós que agradecemos. Federação está na mesa, hoje dois grandes talentos aqui a Federação nos proporcionou, que é o Antônio da Luz, que é um economista-chefe do Sistema Farsul, e o Igor Moraes, economista-chefe e sócio da Volkin Investimentos. Presidente, que momento de reflexão, que radiografia econômica desse país hoje a Federação proporcionou nesse almoço, nessa reunião almoço? Nossos convidados são excelentes, eu dizia que é uma didática, é uma forma, né, de poder comunicar muito clara e nos trouxe a realidade. O que, que a gente está vendo, né? Uma grande expectativa desde a eleição em outubro, um otimismo que está no ar, mas que está esmorecendo. Nós começamos janeiro, fevereiro, né, com muita ansiedade, muita energia, vontade de fazer as reformas, o que precisa ser feito, mas aí nós tivemos o mês de março, o mês de abril, com alguns delays, assim, né? Então, o que, que a gente percebe? Que nós precisamos manter o otimismo, manter a expectativa, mas mais do que isso, nós precisamos influenciar a opinião pública para que as reformas aconteçam, para que o poder público ele trabalhe em prol do desenvolvimento. Então, ficou muito claro pela fala de ambos, né, a necessidade que tem tanto o legislativo quanto o executivo de fazer o tema de casa. Nós dependemos de ações políticas, mas não podemos ficar reféns delas. Então tem uma série de coisas que nós, enquanto sociedade, precisamos construir. Tá? Mas qual o reflexo de tudo? União, integração, espírito de comunidade. Né? Buscar o protagonismo através das lideranças que temos em todo o estado do Rio Grande do Sul para que as reformas, para que os resultados eles efetivamente apareçam. As grandes saídas são as PPs, essas parcerias público-privada, mas o governo precisa oferecer segurança jurídica, que isso não parte do privado, vários tipos de seguranças, disciplina nos seus gastos, isso para sinalizar que o investidor, o privado possa se movimentar. Sem isso, o privado fica completamente engessado. Sim, o que, que nós entendemos, né, ser a mola propulsora agora do desenvolvimento? A reforma da Previdência, concessões, as privatizações, né, e parcerias público-privada. Tanto o governo federal quanto o governo estadual, eles não têm recursos. Eles precisam da iniciativa privada para o aporte de recursos para fazer investimentos necessários para o círculo virtuoso da economia começar a girar. Mais postos de trabalho, ampliar o número de postos de trabalho, a riqueza circular, né, que sai da mão do trabalhador. Então, tudo isso é necessário. Mas como é que se dá essa composição de parceria público-privada, com marcos regulatórios, com contratos bem estabelecidos e fiscalização, né, que trate o ser, né, o ente privado, o ente privado como um parceiro e não como um vilão e não como um bandido. Então, essa é a nossa expectativa, fazer reforma da Previdência é algo fundamental. No estado do Rio Grande do Sul, nós já tivemos essa semana, né, agora a liberação da exigência de plebiscito, então vai entrar já semana que vem na pauta a venda da CRM. É fundamental
fundamental que nós tenhamos dinheiro através dessas empresas públicas que hoje oneram o cofre público e que trazem prejuízos, né? Veja só, a CE deve 1,2 bilhão de ICMS para o cofre público. Essa empresa, ela está na iminência de perder a concessão. Então, tudo isso precisa ser respaldado pela própria opinião pública, pela sociedade, através do trabalho dos nossos deputados. Presidente, lhe agradecer aqui em nome de todos os que estiveram no almoço, momento de uma profunda reflexão, em números, com estatística, de uma forma extremamente didática desses dois grandes talentos. Obrigado, presidente. Obrigado, nós que agradecemos, a imprensa é sempre fundamental e esse é o objetivo, né, da Federação, poder disponibilizar e trazer aqui para o palco do Tá Na Mesa grandes talentos, mas especialmente pessoas que podem ajudar a sociedade nesse momento de construção. Música.